por que se juntar ao Wower? Bem-vindo ao Power of Sharing. Vamos nos conhecer melhor. O WoW App ajuda você a fazer o bem através do Power of Sharing. Nós compartilhamos todas as receitas com você. O WoW App é gratuito e você pode ter ganhos sem nunca gastar nenhum dinheiro. Depois, a escolha é sua. Você pode escolher fazer o bem para os outros, doando para uma das quase 2.000 instituições de caridade em mais de 110 países, ou fazer o bem para si mesmo, sacando seus ganhos para você. O WoW App compartilha mais de 70% da sua receita e margem de lucro do mercado de chamadas internacionais pagas, um mercado de 5 bilhões e dos anúncios digitais e móveis, um mercado de 135 bilhões. O WoW App, então, ajuda você a se conectar com texto, áudio, vídeo, compartilhamento de arquivos, conversas privadas e muito mais. E lembre-se, enquanto usa o WoW App, você ganha como nunca. Além disso, o WoW App funciona em todos os seus dispositivos, smartphones e tablets, iPhone e Android, Windows e Mac. Obrigado por se juntar à comunidade do WoW App. WoW App, fazendo o bem através do Power of Sharing.